Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Começa agora mais um programa para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Aqui também você terá muitas informações sobre a cultura e as artes na Estância Turística de Tupã. Este programa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 15 anos em atividade na TV Tupaense. Confira o que vem por aí no programa de hoje. Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao Trabalho de Mesa, o nosso vlog semanal. Assista agora o quadro Bela Vida, uma parceria do Grupo Ágape de Teatro e a TV Mundo Maior de Guarulhos. Olá, meus amigos, começando mais um Bela Vida, aquele programa que tem como proposta deixar a sua vida mais bonita e gostosa. E no programa de hoje, a gente vai ensinar você a criar um quarto aí em casa, gastando muito pouco. A gente vai mobiliar todo esse espaço aqui em branco, né, com a ajuda da Tati, que é designer de interiores. Tudo bom, Tati? O que a gente vai fazer aqui nesse espaço? Aqui nesse espaço nós vamos dar algumas ideias e dicas facílimas e acessíveis para decorar o quarto de uma jovem. E eu fiz um pedido para a Tati também, para que esse quarto fosse acessível aos nossos bolsos, né? Aí a gente garimpou e encontramos móveis lindos, customizados, aqui no Mercatudo das Casas André Luiz. E vocês vão ver que é possível decorar gastando pouco. Vamos lá então? Primeiro passo, Tati, o que a gente faz? Primeira coisa, a gente vai diluir a cola, 80% de cola e 20% de água. Essa mistura, a gente vai passando com o rolinho na parede até esticar todo o tecido pela superfície. É importante ter muito cuidado na hora de aplicar e colocando aos poucos, sem pressa. Cada parte, uma etapa. No começo eu posso até pregar uma fita ali para prender. Pode, para ajudar a sustentar ali o tecido. Que cola que é essa? É a cola branca. Normal mesmo? Cola normal. E a emenda, como é que eu faço? A emenda, você precisa ser bem cuidadoso ali, na junção de uma peça com a outra. Eu posso sobrepor ou não? Eu tenho que colocar lado a lado? Nesse caso aí é bom... Lado a lado. Lado, para não dar... um volume no tecido. Aqui o André e o Thiago já estão terminando de colocar o tecido. Tati, vem cá. Qual que é o próximo passo? Agora a gente vai começar com a parte prática mesmo. Nós vamos trazer os móveis para esse ambiente. Olha esse quarto, como é que ficou. Maravilhoso, Tati. Agora só faltam os detalhes, né? Isso mesmo. Aqui nesse quarto, a gente pensou, desde os acessórios, como a luminária, o espelho, os quadros, tudo bem contemporâneo e mesclando o atual e também com uma pegada retrô, se vocês podem ver. Legal. Ó, o quadro aqui que falta, né, a gente colocar lá. Qual que, na sua opinião, é a importância de ter uma casa gostosa, harmônica, também para a questão da espiritualidade das pessoas? A casa, ela reflete um pouco sobre nós mesmos. Então, a casa externa, ela também fala sobre a casa interna, que é a gente. Então, o ambiente, quando ele está bem harmonizado, organizado, com peças que você usa, né? Que são composições simples que nós vemos hoje aqui, né? Isso reflete também no dia a dia. Quanto que a gente gastou mais ou menos para fazer todo esse quarto? Olha, esse quarto todo saiu por menos de R$4.000. Aqui nas lojas Mercatudo, Casas André Luiz, você pode e deve também mesclar. Não só comprar as peças que já estão customizadas, mas customizar você mesmo, dando a sua característica ao seu ambiente. O que vale também ressaltar é que nesse ambiente nós escolhemos cores, o vermelho, que é mais intenso, mesclando com outras cores neutras.
para que elas não briguem entre si. Então a regra é sempre essa: na escolha da cor, opte por cores neutras ou cores mais vibrantes, imóveis, almofadas, sofás. Assim é garantia de sucesso na decoração. Tati, muito obrigado mais uma vez. Eu que agradeço. Gostei muito do resultado. E vocês aí de casa, o que acharam do nosso programa de hoje? Se gostaram, vão lá no nosso canal, se inscrevam, curtam e compartilhem o nosso vídeo. E falem com a gente também pelo nosso e-mail, é belavida@tvmundomaior.com.br. Um grande abraço e até a próxima! Com você, nós podemos levar Jesus. Invista neste canal. Invista em um mundo melhor. Confira agora uma dica literária da parceria Grupo Ágape Teatro e a editora LEPM. Chegou mais um livro de Freud na coleção LPM Pocket, Totem e Tabu. Ele integra os chamados textos sociais do Freud, dos quais a gente publica alguns outros também na coleção de Pockets, que são Psicologia das Massas e Análise do Eu, O Mal-Estar na Cultura e O Futuro de uma Ilusão, todos em formato de bolso. E o prestígio do Freud na coleção LPM Pocket não para por aí. A gente publica também a sua obra mais famosa, que é a Interpretação dos Sonhos, em dois volumes. Uma das coisas mais bacanas dessa série de livros de Freud na coleção de Pockets é um anexo que vem logo no início chamado Itinerário para uma Leitura de Freud, um belo guia para quem está começando na obra do Freud ou para quem quer saber um pouco mais. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. No madrugão lanche é bom, no madrugão lanche é bom, no madrugão lanche é bom, bom, bom. No madrugão lanche é bom, no madrugão lanche é bom, no madrugão lanche é bom, bom, bom. No madrugão lanche é bom, no madrugão lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários 65, Tupã. Disque Lanches 3491-1272 3491-1272 3491-1272. Madrugão lanche é bom, madrugão lanche é bom, bom, bom. Yeah! De volta com o nosso segundo bloco e assista agora ao quadro Trabalho de Mesa, uma parceria do Grupo Ágape Teatro e a equipe teatral com fins artísticos de Brasília. Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao Trabalho de Mesa, o nosso vlog semanal de teatro.
Sexologia. As pessoas também falam isso, tá entumecida. Então, o tema dessa semana foi sugerido pelo Serkivinik, e a nossa intenção com esse tema foi falar especificamente sobre as falas, as rubricas e os cacos dentro do texto teatral. Na verdade, a gente quis falar desse assunto porque às vezes é uma coisa que é desconhecida para as pessoas que estão iniciando a fazer teatro. E se você já está fazendo teatro e não conhece rubricas, cacos e falas, você está no lugar errado, querido. O teatro tem uma especificidade muito curiosa. Aquilo que a gente tira do papel e põe no palco, ele muitas vezes é escrito, datilografado, impresso. A palavra peça significa texto, né? Texto escrito. É um pedaço de papel, é uma coisa escrita. Você não fala que vai assistir uma peça. Você vai assistir um espetáculo, que é uma montagem de uma peça, né? Algumas questões semânticas, etimológicas, conceituais, históricas da palavra. Em geral, a palavra drama, por exemplo, no teatro, ela significa ação. Fora do teatro, na vida cotidiana, digamos assim, as pessoas usam a palavra drama para significar coisas dramáticas. Dramáticas, mas, chorosas, que pesadas. Que nem quando você faz na edição, que você sacaneia comigo, que você eu põe... Eu nunca fiz isso. Você põe a Regina Duarte, põe a atriz dramática quando eu tô fazendo drama nunca nesse lugar. Fiz. Eu, um beijo pra você. A gente ela não é deve estar tá vendo esse programa, né? Regina, desculpa se você não gostou da piada. Ela nunca vai ver isso, né? Eu acho. Uma coisa é você contar uma piada, outra coisa é você interpretar a piada. Uhum. É diferente, é o sistema do épico, que é quando você narra uma história. Era uma vez um cara que andou e caiu. Ou quando você interpreta o cara, aí você vai caminhar, tropeça e cai. Então, às vezes, você pode usar esse conceito equivocadamente, né? Você fala, fulano fez uma coisa dramática. Você pensa que ele tá fazendo uma coisa triste, mas, na verdade, em termos do teatro, ele tá fazendo uma coisa interpretada, né? A palavra turgia, ela vem do grego, que significa entumecido. É um termo da medicina, na verdade. É um termo utilizado na medicina. Sexologia? As pessoas também falam isso. Exato. Entumecido. Entumecido significa inflamado, significa com pus. Significa que aquilo gera nova matéria e ela borbulha. Aí eles usam muito esse termo vinculado ao lance de você escrever. Por exemplo, na liturgia, né? Essa explosão, essa efervescência de algo sagrado. Uhum. A dramaturgia é você pegar a ação e torná-la viva, né? Torná-la viva dela mesma, seria isso. É uma explicação super tosca. O pessoal linguística que deve estar nos vendo aí pode ficar incomodado. Fala que a dramaturgia é vinculado a esse lance da escrita no teatro, mas vinculado a essa palavra que é escrever. É o ato de você escrever que aquilo borbulha, digamos assim. Hoje existem pessoas falando sobre várias outras dramaturgias, né? Dramaturgia da luz, dramaturgia da cena, mas a gente não vai entrar nesse assunto. Até porque eu sou contra essa galera que fica inventando termos e acabando com os termos velhos para poder justificar seu doutorado. Pronto, falei. Vai cortar aqui com a garrafa de água quente toda essa apagação de sapo do Heineken pra continuar o programa. E aí também tem outro termo no teatro que significa rubrica. Muitas pessoas usam a palavra rubrica como rúbrica. Como rúbrica? Selecionou uma rúbrica aqui pra você, não sei o que. Principalmente o pessoal do financeiro usa muito, né? E por que não pode? Porque não dá, é uma paroxítona, né? E o acento, a sílaba tônica é no bri, então é rubrica. A palavra é rubrica, não existe palavra rúbrica, tá errado. Não. E rubrica significa uma pequena anotação. Também é originário de uma palavra em latim que significa rubro, que é vinculado à cor vermelha. As iluminuras, eles destacavam trechos, tipo título, uma pequena informação, um detalhe a mais, com uma cor rubra. Uhum. E aí aquilo ficou sendo chamado de rubrica. Talvez a palavra tenha saído daí, inclusive, porque isso é uma coisa de 1100, com essa mínima escrita em cor vermelha. Então, no texto de teatro, a rubrica, em geral, ela é uma anotação que indica uma determinada ação. É uma informação que o autor está dando pro ator fazer. Muitas pessoas do teatro já ouviram esse termo da leitura branca. A leitura branca é o que a gente faz quando a gente recebe o texto pela primeira vez. Não necessariamente todo diretor e todo ator usa esse tipo de didática. Quando a gente faz essa leitura branca, né, a gente lê todo o texto, a gente se reúne os atores todos, né, do espetáculo, e aí sim, sem nenhum preconceito e sem nenhuma referência anterior ao texto, a gente começa a construir o que se quer com esse texto. A partir daí, muitas vezes o diretor define quem fará
os personagens, é, não é? É, às vezes usa por registro de voz. E pra quem é ator já profissional há muito tempo, que já fez muitos personagens, é bem difícil fazer leitura branca. É dificílimo. Tipo o Alto da Compadecida. Você pega Ariano Suassuna, um beijo pra você, né? Morreu essa semana, querido. Eu não sei se ele tá em cima porque eu sou ateu, mas... se ele estiver no universo, ele pode estar tá lá embaixo, ó. É, pra... é, passa o Japão, é, cara, cai no universo. Quando você pega um texto como o Alto da Compadecida, por exemplo, a gente já tem tanta referência que quando o ator muitas vezes pega um texto desse pra ler, ele já colocou todas as rubricas da montagem do filme, é, tá, da tá peça, lá. Que já tá tudo no tá ator, lá, né? É só já, ler. É só ler. E é não, muito... o Ariano Suassuna tem uma coisa muito boa, como o Nelson Rodrigues também, que ele consegue escrever de forma que se o ator souber ler, for alfabetizado bacana... Ele, o que é difícil. Ele já, o personagem já está lá. E o Ariano Suassuna é um dos poucos autores que quando você lê, você morre de rir. É verdade. Você ri, cara. É verdade. Porque o Shakespeare escreve muitas comédias, mas nenhuma. Eu duvido. Duvido alguém me chamar uma comédia do Shakespeare que tenha lido e que tenha rido. Foi lançado o desafio. Ele duvida. Duvido, ele duvido. Duvida. Agora, pega o Molière, por exemplo. É maravilhoso. O Molière, você lê e você racha de rir. Porque ele já é engraçado na escrita. E não só ficar dando explicações idiotas. Não ficar aquelas cenas idiotas do cara no telefone. Talvez vocês já tenham visto isso. Ah, é? Você não sabe onde está a minha mãe? Nossa, e agora eu vou ficar muito chateado. Ah, você não está se importando de eu estar chateado? Então é difícil escrever peças de teatro. E eu aconselho para vocês que ainda não conhecem teatro em escrito... É, corram, cara, porque é muito legal. É uma outra forma de ler mesmo. Ator tem que gostar de ler, porque o seu trabalho inicia por aqui. Caio Castro, um beijo pra você, querido. A leitura branca é a tentativa do ator e do diretor de fazer uma leitura do texto mais neutra possível, né? Normalmente, depois que se faz a primeira leitura, que é a leitura branca, alguns diretores utilizam dar cor ao texto ou colorir o texto, e às vezes é literalmente mesmo, né? O é literalmente. Muitas pega uma vezes caneta lá e marca. Isso. Pra cor, normalmente, às vezes, tinha a ver com a intenção, né? Com o estado emocional do personagem. E aí, quando o diretor pede uma leitura branca, ele tá querendo se referir sem esses coloridos, né? Exatamente. O neutro total. Os cacos normalmente são coisas que os atores colocam nos textos, são palavras a mais ou ações a mais pra resolver algum problema que aconteceu ali na hora da cena, ou porque ele simplesmente acha que ele deve introduzir aquilo. É, em geral não é uma coisa oficial que tá no texto. Às vezes é uma coisa improvisada de um momento, ou às vezes vira um caco que o ator põe desde o início do ensaio, das primeiras leituras, ele já põe aqueles cacos. E aí deixa de ser isso, caco, deixa de ser caco adaptação. E vira uma adaptação eternamente, mas ainda é um caco. E às vezes isso pode ser uma grande sacada, ou pode ser a ruína. Normalmente, quando o ator coloca muito caco no texto, isso quer dizer que ele não tá com domínio nenhum sobre o texto que ele estudou. É. Às vezes, o ator, ele coloca tanto caco, que quando você vai ver, ele fala mais cacos do que o próprio texto. A rubrica, dentro do trabalho do ator no teatro, ela normalmente é uma indicação sobre o tempo climático, muitas vezes... Atmosférico. Atmosférico que está ali. Se tá chovendo, se tá sol. Às vezes o autor descreve o cenário, muitas vezes. Rubrica. Tipo, às casa vezes... escura. Isso. O personagem está no centro, numa cadeira. Isso. Tem muitas peças, inclusive, que o autor, ele não descreve o cenário, mas pela rubrica, você consegue visualizar todo Sim. o cenário daquele espetáculo, daquela cena. É. E a rubrica varia muito, porque tem autores que escrevem muito a rubrica. Como o Beckett. O Beckett, por exemplo. E aí define várias coisas. E tem autores que só colocam indicações de entrada e saída. Exatamente. Mas fala, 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 sai. Fala, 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 entra o outro. E tem autores no teatro que são conhecidos pelo fato de terem rubricas curiosas. Dizem os meninos atuais, eu pago pau para Shakespeare. O Shakespeare usa uma indicação praticamente exclusiva de entradas e saídas de personagens. É uma tradução do Carlos Alberto Nunes, tá? Esse é o livro aqui. Romeu e Julieta é uma história que não precisa ser explicado. Todo mundo sabe que história conhece. É essa. Eu peguei como uma cena em que a Julieta... está no quarto com o Romeu, eles acabaram de fazer... Fuki. Não tem indicação aqui dela tá... deles terem feito... Fuki. Algumas cenas anteriores, o Romeu tá conversando com uma outra pessoa e depois volta, corta a cena pro quarto da Julieta e estão os dois lá. Estão os dois lá. Ou seja, e a fala começa assim, já vai partir... O dia ainda está longe. Não foi a cotovia, mas apenas o roxinol. Ele tá indo embora. Não, fica mais um pouquinho. Não, tem que ir. Não, fica mais um pouquinho. Aí tem aquela cena linda que ele... Eles acendem um cigarro e ficam ali na cama. É, né? Tipo isso. Exatamente. Não, porque eles são adolescentes. Eles não acenderiam cigarro. Mas... Aí que é isso? Tem gente fumando crack com 12 anos. Aí, aí entra a Ama. Entra a rubrica aqui dizendo que a Ama acabou de entrar. Senhora? Ama? Vossa mãe se dirige para cá.
Sede prudente, já raiou o dia, como podereis ver. Sai. O que, que quer dizer? Significa que ela acabou de enxergar eles dois na cama. Então a ama é cúmplice. A ama sabe que Julieta está namorando o cara que não pode namorar. Ela tá dizendo vaza. Então só essas duas indicações, se o ator já for melhorzinho, ele já saca que isso aqui é uma indicação de interpretação. E não só uma indicação física. De ação. É uma como que eu devo interpretar a mulher? A gente podia dar um exemplo de Caco, só pra mostrar como é que é, né? Entra a ama. Senhora! Ai, meu Deus, o que foi, ama? A vossa mãe se dirige pra cá, o que é que você tá fazendo aí? Seja prudente, já raiou o dia. Como você pode ver lá fora, o sol já saiu. Meu Deus! Aí você vê um exemplo de um ator aloprado. Ele, né? É importante lembrar que o Shakespeare escrevia isso num teatro em que a estrutura física era muito pré-definida, né? Então, assim, todo o cenário, tudo que é indicativo, tá na boca do ator. O ator aqui fica falando várias vezes o cenário, várias vezes ele. Muitos autores se destacam pelas rubricas, como é o caso do Beckett, né? O Beckett, ele usa rubricas às vezes imensas, que ele descreve tudo numa rubrica só. Dizem que ele é o último dos modernistas, alguns dizem que ele é um dos primeiros pós-modernistas, né? Eu acho que ele é um literário que se aventura a escrever teatro. Peças dele claro. são muito obras pra você ler. São imposições totais, 100% completas. Isso. O ator só tem que reproduzir aquilo que ele criou. Isso, o que muitas vezes é uma prisão pro ator, né? Porque as rubricas dele são super impostas, super fechadas em relação à ação do ator. São rubricas enormes, ó. Essa parte escura, na verdade, é a fala do ator. E isso aqui, em clarinho, é a rubrica. Essa é uma peça chamada Esperando Godot. Isso. Que é uma peça que fala sobre um grupo que fica esperando Godot. E Godot nunca vem. Godot nunca vai. Godot não anda. É um texto simbólico que fala sobre esperar e esperar. E esperar. E esperar para nada. Que o texto termina com um dos personagens falando pro outro: vamos embora. E os dois não se movem. Que termina com uma rubrica, né? É. Eles não se movem. É. E só faz sentido para quem tá lendo. Porque se o ator simplesmente ficar parado, a plateia talvez não tenha esse impacto que tem quando você tá lendo e fala, eles não se movem. Essa é uma rubrica muito forte pra quem lê, né? Então o Vladimir fala, às vezes eu sinto que está chegando, então eu fico todo esquisito. Ele tira seu chapéu, espia dentro dele, vasculha o interior com as mãos, o chacoalha, coloca-o novamente. Como posso dizer? Aliviado e ao mesmo tempo... Ele procura a palavra. Abismado. Com ênfase. Abismado. Ele tira seu chapéu novamente e espia dentro dele. Engraçado. Ele bate no topo do chapéu como se para tirar algo de dentro. Espia novamente, coloca-o novamente. Nada a ser feito. Outro exemplo bacana também que a gente quer usar aqui é um alemão chamado Bertolt Brecht. Pra quem é mais tradicional, só fala Brecht. É tipo um engasgo, Gollum, só que... Ele tem um texto que é fantástico, que eu super recomendo a todo mundo, que chama Terror e Miséria no Terceiro Reich. Que é um texto que fala sobre o nazismo. O Brecht, ele é um autor fantástico. Ele tem textos de teatro fantásticos, ele tem contos muito legais, que não são coisas de teatro. Tem aquele texto famosíssimo dele, Se os Tubarões Fossem Homens, que já foi reproduzido naquele programa Provocações do Abujamra. Velho, adoro Abujamra. Beijo pra você, Abujamra. Se os tubarões fossem homens, eles naturalmente fariam guerra entre si, a fim de conquistar caixas de peixes e peixinhos estrangeiros. As guerras seriam conduzidas pelos seus próprios peixinhos. Esse Terror e Miséria no Terceiro Reich fala sobre o estado de terror e pânico que foi estabelecido pela propaganda nazista, porque ele consegue fazer com que todas as pessoas fiquem em pânico. Como a campanha nazista não tinha efetivos para botar toda a população em vigia, o que, que eles inventaram? Eles inventaram a propaganda pânico, terror e miséria. É um lance de você fazer com que qualquer pessoa da população seja o próprio fiscal. As pessoas ficam julgando umas às outras, então todo mundo anda na linha. Porque qualquer um pode denunciar e qualquer um tinha voz de prisão a ponto da pessoa ser incriminada, morta e enforcada, sem nem sequer precisar provar. Vem pegar uma cena dessa peça chamada O Espião, em que estão o pai e a mãe dentro de casa. E aí tem uma criança, né, que tá lá e tá chovendo.
E aí eles estão presos em casa porque tá chovendo, não querem sair, e todo o diálogo fica em torno disso. Eles ficam suspeitando se o filho é um espião, porque o filho age de uma forma. Se o filho foi entregar, o filho some, aí o filho vai entregar porque o pai fala uma frase, essa frase não pode ser dita. A empregada aparece, a empregada não fala nada. E é tudo muito engraçado, cara. Apesar de ser em cima de um tema muito trágico e terrível, que é o nazismo, o Brecht soube colocar de uma forma muito irônica a estupidez que é essa ideia do terror e miséria. Então eles estão em casa presos e estão querendo sair, mas não estão podendo, e o homem não quer sair. Mulher. Antigamente a gente podia se encontrar com alguém. Pausa. Mulher. Você deveria ter ido ao telefone. Agora eles vão saber que não queremos vê-los. Deixa eles saberem. É chato nos afastarmos deles agora. Justamente quando todo mundo fez a mesma coisa. Nós não nos afastamos dele. Então por que eles não podem vir aqui? Porque eu acho esses Klimbits uns chatíssimos. Antigamente você não achava. Antigamente. Pare com isso. Me dá aflição esse seu eterno antigamente. Seja como for, antigamente você não o teria cortado só por causa do processo da fiscalização escolar contra ele. Você tá querendo dizer que eu sou covarde? Pausa. Então telefona pra ele e diga que acabamos de voltar por causa da chuva. A mulher continua sentada. Vamos convidar os Lenks para vir aqui? Para eles nos dizerem de novo que não apreciamos bastante a defesa antiaérea? Mulher para o menino. Klaus Heinrich, deixa esse rádio. O menino pega o jornal. Na rubrica, ele tá mexendo com o rádio porque tem um monte de notícias ali, né? Aí ele fala, larga esse rádio. E aí ele vai e pega o jornal. E na próxima fala, na sequência, é ele falando sobre o jornal. Menino levantando os olhos do jornal. Todos os padres fazem isso, papai? Isso o quê? O que está escrito aqui? O que, que você está lendo? Arranque-lhe o jornal da mão. Nosso chefe de grupo diz que nós todos podemos saber o que se diz a este jornal. Não me interessa o que diz seu chefe de grupo, o que você pode ler ou não, decido eu. Aí aqui você tem uma piada também, que os padres foram colocados como marginalizados também por essas crianças. Aí o Brecht coloca uma criança lendo o jornal, onde tem uma notícia enorme dizendo que um padre fez alguma coisa que a gente não sabe dizer o que é. Mas tem alguma coisa terrível porque o pai arranca o jornal da mão dele. E você só consegue perceber esse contexto por uma pesquisa histórica sobre o nazismo e com as rubricas do texto. O outro exemplo é o Nelson Rodrigues, que é um autor brasileiro que nasceu em 1912 e morreu em 1980. Colando, tá colando. A gente buscou o Nelson Rodrigues, na verdade, porque a gente se diverte muito no teatro com as rubricas do Nelson. Nelson Rodrigues são completamente inusitadas as rubricas do Nelson. Incesto, traição. Transando com o irmão. É uma putaria. É uma decadência. Olha só, Rodrigues. É uma putaria sem tamanho. O que eu gosto do Nelson Rodrigues justamente é o texto. Ler o Nelson Rodrigues eu acho engraçadíssimo, acho maravilhoso. Montar Nelson Rodrigues eu acho muito difícil. Eu já sou o contrário dele, né? Mentira, mais ou menos o contrário. Adoro o Nelson, de qualquer jeito. Tá no celular agora, o Pepino ali, o Guilherme Pepino tá bem ali, ó. Gente, Guilherme! Existe um homem que está morrendo no meio da rua. Um outro homem se aproxima deste homem que está morrendo. E antes de morrer, ele pede um último beijo, um beijo na boca. Por uma van, né? Por uma van. Ele entra pra lá por uma van. E aí, o que, que o outro cara faz? Dá um beijo. Concede, né? Concede o último desejo dessa pessoa que irá morrer. Dá um beijo no cara que tá morto, o cara morreu, depois deu o beijo. Você daria um beijo numa pessoa que está morrendo? Não. Ele dá o beijo no cara, e aí por isso que o texto chama o beijo no asfalto. Porque o cara acabou tomando um beijo morto no asfalto, e fica estatelado. E ele acaba com a vida dele. Esse com beijo destrói a vida dele. Aí ele vai pra polícia, porque a polícia quer saber, primeiro, por que, que ele tava lá na cena do crime que um cara morreu? Outro é, por que, que o cara tá morto e por que, que ele deu beijo? Exatamente. Se ele é casado, se não é. Aí a família começa a perguntar por que, que ele deu um beijo na cara. E o engraçado é que ele não responde por quê. E você termina o texto sem saber por que, que ele deu. Mas a imprensa, que é a grande vilã da história, ela na verdade, cria, né? Ela cria toda a história, né? Inclusive, a imprensa que dá o nome da peça, né? Exatamente. Um beijo no asfalto foi um jornal que inventou, né? Porque o Nelson Rodrigues é um jornalista que escreve pra teatro. Então a gente vai acabar lendo a primeira cena, a primeira parte do texto Beijo no Asfalto, que é justamente os caras da imprensa, né? Falando sobre isso mesmo. Sobre o beijo. É o Aruba e o Cunha. Distrito Policial correspondente à Praça da Bandeira. Sala do delegado Cunha. Este, em mangas de camisa, os suspensórios arriados, com um escandaloso revólver na cintura. Entra o detetive Aruba, sôfrego e exultante. Olha só que doido, porque ele já te dá também as características de personagem e de caráter um pouco do cara, né? Pra uma pessoa estar vestida de suspensório arriado, com um escandaloso revólver na cintura, ele já tem que ser
tipo o tipão do delegado, né? Ele já tem que ser tipo... Ele consegue colocar em pequenos detalhes, né? E o Nelson também se destaca por umas rubricas que, mesmo que você seja um super bom conhecedor de português, você sempre tem que recorrer ao dicionário. Nem o Aurélio sabe o que é sôfrego. É um desafio, na verdade, pro ator, porque muitas vezes ele pega emoções, estados emocionais, situações completamente assim, que você jamais juntaria. É. Sôfrego e exultante. Entra o detetive Aruba, sôfrego e exultante. O Amado Ribeiro está lá embaixo. Cunha, que estava sentado, dá um pulo. Faz a volta da mesa. Lá embaixo? Com o comissário, disse que... Cunha agarrando o detetive. Arubinha, olha, você vai dizer a esse moleque... Está com um fotógrafo e tudo. Diz a ele, viu? Que se ele... Por que não me conhece esse cachorro? Amado Ribeiro aparece. Chapéu na cabeça. Tem toda a aparência de um cafajeste dionisíaco. Para tudo. Cafajeste dionisíaco, Nelson Rodrigues. What the fuck is this? É o filho da Madonna. É com aquele pastor. Talvez. Né? Então, um cafajeste dionisíaco. Dionisíaco. O teatro dionisíaco tem um conceito super complexo. Isso. Então, assim, pra ele escrever esse tipo de conceito pra atores de teatro levar em consideração, ele também sabia o que tava fazendo, né? A gente tem um estudo muito profundo sobre Dionísio, Apolo e tudo mais. Você é do teatro, provavelmente já deve estar sabendo. Se você não, tem um negócio pra você estudar nessas férias aí. Né? O Nelson Rodrigues tem uns pontos nessa fala. O céu tem ponto final... No meio da frase. Que não é reticências. Não é tipo, eu queria dizer que... Não, ele realmente finaliza a frase. Eu queria dizer que... A minha interpretação desses pontos que cortam frases, muitas vezes quando são seguidos das falas do outro personagem, é que realmente é uma interrupção abrupta. Eu leio sempre que o cara para de falar. Você vai dizer esse moleque? Ele para de falar. De fato é isso, ele, né? Se ele você, se censura, é sabe? Amado abrindo o gesto. O famoso Cunha. Cunha quase chorando de ódio e ainda assim deslumbrado com o descaro do outro. Você? Eu? Cunha furioso. Retire-se! Cunha, um momento, escuta. Cunha apoplético. Apoplético, aí ri. Saia! Bom, aí termina, né? Porque apoplético... Apoplético é sacanagem. Então, gente, é isso. Calma. Então, gente... Então tá, gurizada, muito obrigado por vocês terem assistido todo esse vídeo. Espero que o vídeo não tenha ficado muito grande. O pessoal anda falando que o vídeo tá grande. Ah, tem gente também que tá falando que não pode diminuir o tamanho do programa. Ó, que a gente faz de 40, legal. Hein? Ó, que a gente faz de 40. Mandar um beijo pra todo mundo que tá vendo aí. A galera que continua assistindo, que tem gente que não perde um, tá? Pra quem não viu o nosso vídeo anterior dessa semana passada, né? Que foi Centro-Periferia. E eu queria também agradecer o José de Campos, que tem se dedicado imensamente a fazer... um trabalho gráfico. Fazendo porque gosta, né? Fazendo porque ama, né? Ama a gente. Mas muito obrigado mesmo, José, por essa dedicação e carinho. Deixa os seus comentários aqui embaixo no vídeo se você gostou. Se você gostou mesmo, clica no gostei para o vídeo poder ser divulgado. Ou então bota o vídeo como favorito, porque aí ele vai ser divulgado para mais pessoas. E se inscreve aqui no canal em algum canto para você sempre receber essas atualizações. Muito obrigado a todos. E até mais. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade.
sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272, 3491-1272, 3491-1272. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah! De volta com o nosso terceiro bloco, e assista agora ao quadro Evolucine, mais uma parceria do Grupo Ágape de Teatro e a TV Mundo Maior de Guarulhos. Sua vida já mudou completamente? Chegou pra ti. Não é pra mim. A Barbie? O que eu tô te escrevendo? Boa pergunta. Eu, por mim, deixava esse envelope no lixo. Ah, deixa ele decidir. Não tá dando certo, Daniel. Acho que a gente precisa dar um tempo. Ai, me deixa. Algumas pessoas começam a encarar as responsabilidades muito cedo. Mas será que estão preparadas para enfrentá-las? Aos 15 anos, o personagem Daniel encara uma série de problemas em seu relacionamento com a namorada. Seu melhor amigo está sendo acusado. E o pai, que não vê há muito tempo, reaparece. Como você resolveria essa situação? Às vezes as pessoas precisam da gente em situações importantes. Mas e nós? Em quem devemos nos amparar? Eu fico aqui pensando, como será que você é? Quem será o seu melhor amigo? Vocês já comeram o vento? Você olha essa paisagem, consegue ver a vida na selva, os cheiros, tudo. Eu e Lucas não vamos voltar hoje. O que ele tem, hein? Dor de corno! Mãe, olha só, vem pra casa, o Daniel tá morrendo. Um dia eu tava apaixonada, cheia de planos, e no outro eu tava sozinha, com o filho na barriga. Eu não te abandonei, Daniel. O que eu fiz foi uma escolha. Eu queria fotografar coisas inesquecíveis. As mudanças são necessárias e importantes para o nosso crescimento pessoal, mas devem estar em sintonia com o nosso modo de vida. Para cuidar de outras pessoas, é preciso cuidar primeiro de você, de suas emoções, de sua mente. É de você que virão as ideias e as soluções de que precisa nas fases mais complicadas. Como podemos ajudar as pessoas que fazem parte de nossas vidas? Será que nossos relacionamentos têm a compreensão necessária? Pense nisso. Chega ao fim mais um programa e você já sabe. Para deixar seu comentário para a gente, basta enviar um e-mail para evolucine@tvmundomaior.com.br. E nós temos um encontro semana que vem. Até lá! Assista agora um curta-metragem da parceria Grupo Ágape de Teatro e a Associação Cultural Kino Fórum de São Paulo.
Thank you.
Encerramos assim o programa de hoje. Lembrando que este programa é para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Aqui também você terá muitas informações sobre a cultura e as artes na Estância Turística de Tupã. Este programa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 15 anos em atividade na TV Tupaense. Esperamos você no próximo programa. Até lá! SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches 3491-1272 3491-1272 3491-1272 Madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah!